E aí galera do YouTube, beleza? Tô fazendo esse vídeo aqui. Uma dica aí pra galera aí que pode ser que tenha o mesmo problema que eu estava tendo até agora há pouco. A folga no volante. Esse volante aqui é um volante. Deixa eu colocar aqui. Desse mais moderno. Eu estava com um problema aqui quando estava com a folga, um barulho aqui, parecendo que tava, o rolamento tinha estourado. Achei que era rolamento, não era. Pesquisei no YouTube aí, não achei. Até achei um vídeo, um rapaz explicando, achando que era essa barra aqui da direção. Foguei ali, o parafuso que tem do lado ali, não era. Aqui em cima também cheguei a folgar, não era. E aí eu acabei descobrindo que aqui estava uma folga nessa porca aqui do volante. E eu consegui até com a ferramenta aqui, coloquei aqui, apertei e bingo, não tem mais barulho, não tem mais folga no volante. Então fica ligado aí, se tiver algum problema, folga no volante, dá uma olhada nessa porta aqui.